Nós estamos novamente aqui para mais o quê? Careca de Saber! É esse videozão, esse quadro que você gostou, você curtiu, que são aulas rapiditas, rapidecas, bem rapidinha para você pegar um ponto específico da língua portuguesa, gravar e nunca mais esquecer. E hoje a gente vai dar sequência no Careca de Saber. Nós estamos falando de encontros locais, falamos na última aula sobre o ditongo. Hoje é o dia do hiato. Bora lá? Muito bem, pessoas, então olha só. Se a gente sabe que o ditongo é o encontro de uma vogal e uma semivogal na mesma sílaba, o que seria o hiato? O hiato, anota aí, o hiato é a separação de vogais em sílabas diferentes. Então, quando eu escrevo uma palavra, eu tenho as vogais juntas, mas na separação em sílabas, elas ficam em sílabas diferentes. Quer ver um exemplo? A palavra coelho. Como é que eu separo em sílabas coelho? Co-e-lho. O o e o e ficam juntos na sílaba. Desculpa. O o e o e ficam juntos na palavra, mas quando eu separo em sílabas, eles... Cada um fica em uma sílaba. Isso é um hiato. Outro exemplo? Amendoim. A-men-do-im. Separei o o e o i, um para cada sílaba. Isso é separação de vogais, é um hiato. Professor, mas o i, você disse na última aula que ele era semivogal. Quando está na mesma sílaba de uma vogal, normalmente o i é semivogal. Cuidado! O i só vai ser semivogal se ele estiver junto com uma vogal numa sílaba. Nesse caso aqui, ó, amendoim. Percebe que o i ficou sozinho na sílaba dele? E quando ele fica sozinho, ele é uma vogal. Ah, grava essa informação. O i e o u, quando estiverem sozinhos em uma sílaba, eles sempre serão vogais. Beleza? Fácil. Até porque só existe sílaba se tiver vogal. Então, para que esse in seja uma sílaba, esse i tem que ser uma vogal. Vou dizer mais. Só existe palavra na língua portuguesa. Para que eu não tô falando com você. Fica quieta, fica quieta. É, o relógio vai falar comigo. Ó, mais uma coisa bem importante. Só existe palavra na língua portuguesa se existir vogal. Como assim, professor? Por exemplo, o é do verbo ser. É, eu sou, tu és, ele é. Esse é uma vogal. É uma palavra? É. É o verbo ser conjugado na terceira pessoa. Ah, e o e, que é aquela conjunçãozinha? Beleza. O e também é uma palavra da língua portuguesa, mas é uma vogal. O a, que é artigo, também é uma palavra, mas é uma vogal. Só existe palavra na língua portuguesa se existir uma vogal. E só existe sílaba se existir vogal. Tranquilo? Então, amendoim. Essa separação é um hiato. Beleza, tem muita informação pra vocês aqui já, hein? Ó, mais uma separação, ó. A palavra baú. Baú. O A tá numa sílaba e o U tá na outra. Quando eu escrevo a palavra, eles ficam juntinhos. Mas na separação de sílabas, cada uma vai em uma sílaba. Isso é um hiato. Outro exemplo. Crianças. Olha aí. Crianças. O I e o A separadinho em duas sílabas diferentes. Hiato. Fácil, tranquilo. Ah, professor, mas tem aquele lance de acentuação do hiato. Opa, acentuação do hiato é outra coisa que eu já tenho aula aqui. Clica aqui no card e assiste aí a acentuação dos hiatos. Uma aula só sobre a acentuação dos hiatos. Você vai saber como é que funciona a acentuação dos hiatos. Bem tranquilo, bem fácil, bem susto. Que nem você leve com uma neve de boa na lagoa. Manso feito ganso suave nessa nave. E de bem com o Enem no Clube dos Enem. Muito bem, ó. Seguinte, mais uma palavrinha. De A. Separei o I e o A. Sílabas diferentes. Hiato. Tranquilo? Então grava essa informação. Hiato é a separação de duas vogais em sílabas diferentes. Então, na palavra, elas estão juntas, mas na separação em sílabas, cada uma fica em uma sílaba. Fácil? Tranquilo? Numa boa? Assim, gente, a gente nunca mais vai ter problema em mexer com hiato e com o ditongo. Ah, professor, na última aula você falou sobre algumas palavrinhas que tem um ditongo, mas que pode ser separado como se fosse um hiato, que é o caso de história. Verdade, tem outras palavras que entram nisso? Tem, por exemplo, a palavra rádio. Ela pode ser assim, em forma de ditongo, ou radio, sendo um hiato. Outro exemplo, série. Pode ser série ou série. Ou ainda, régua. Pode ser régua ou régua. Essas duas separações são possíveis, tá bom? Quando que isso acontece? Quando a palavra que nós temos aí, ela vai estar terminando aí nesse ditongo, certo? E aí eu tenho a possibilidade de fazer essa divisão silábica. Que aí, volto a falar do que eu falei na última aula. Eu deixei o card para vocês lá. Que tem a ver com as proparoxítonas ocasionais ou acidentais. Maravilha? Tranquilo? Fácil! E aí, ficou careca de saber sobre hiato?
Espero que você não erre mais. Hiato é muito susto que nem mousse leve com uma neve, hein? Assim como o ditongo. Agora, a próxima aula, falta falar do quê? Do tritongo, pra gente fechar aí toda essa parte dos encontros vocálicos. Maravilha? Tamo junto! Beijo no coração, até a próxima, valeu! Fui! Ah, não! Espera, volta! Não vai, não! Esqueci! Faz o quê? Se inscreve nesse canal, deixa seu likezão, deixa tudo aqui bonitão, compartilha com os amigos e, obviamente, coloca aqui nos comentários quais palavras você não sabia que eu falei aqui que são hiatos e que são hiatos. E outras palavras que são hiatos que você talvez tenha dúvida. Coloca aqui que eu vou tentar responder para vocês alguns também. Agora sim! Beijo! Fui!